atuar aqui no Teatro NET, viu? NET Rio, com sua dança e samba. Ah, 22, dia 23 de janeiro, às 21 horas. Estou esperando vocês. Que me dissesse uma verdade chinesa, uma intenção de um beijo doce na boca. A tarde cai, noite levanta magia. Quem sabe a gente vai se ver outro dia. Quem sabe o sonho vai ficar na conversa.